C'est lui auquel il fallait qu'on me marre. Ele é malo, malo, foi que oi. Mas eu não sei se eu sou malo. Eu não sei se eu sou malo. Eu não sei. Esse é o meu leito. Se ele lá, olha para esse não. É. Está fechando? Dá. Cala a boca, mas cala a boca. Quero uma cocua, quero uma fafaúa, cauíca, fangoceia. Mas não acaba isso. Vai ficar aí. Here you go, lady. Maybe your name is. Olha aí, mamãe. Just one right here. Oi, loata yo mata ona yaile ama oi. O ulango na via sasaat. Watata vale ai lo patu. Ama la la ile alof. O umau ilo lima som ya tu. Eu não sei se você está fazendo isso.